Bom dia, meninas! Tudo bem com vocês? Sejam bem-vindas aí mais uma live da atualização da loja. Gente, tá bem legal essa atualização. Então, já vou pedir para vocês compartilhar a live, chamar as amigas, né? Que amam aí fazer boneca de pano, bichinhos. E é isso aí, meninas. Vamos chamando aí. E aí, seu Renato? E aí, Moniquinha? Moniquinha chegando aqui. A Moniquinha que é boa nas palavras, né? Boa. Ótima. O Arte Estação Sá tá chegando. Olha só. Que é isso, Mônica, que você tá colocando aí? Fofa. Coisa fofinha. É isso aí, Suelen. Bom dia com fofuras. Tá Essa lindo abelha aqui. crescendo aqui. Tá tudo muito lindo, gente. Olha só esses bonecos aqui, gente. No meio da atualização, a Mônica vai falar para vocês aí como que vocês vai adquirir os bonequinhos, aulas dele. Nossa, gente, se preparem. Se preparem que eu não vou falar mais, senão ela vai falar que eu sou boca aberta, né? Então, vou esperar ela falar. Entra aqui para mim e fecha, por favor. Senhora, Eu quero água também, depois você vai pegar, porque... peguei no pulo. A elefantinha ia tombar, peguei ela no pulo. Bom dia, bom dia, bom dia, meninas. Atualização da loja, toda sexta-feira. Ai, Jesus, isso dá trabalho, viu? Vocês pensam que não, mas a gente fica quase doido aqui. Quase, quase, quase doido. Vocês sabiam disso? Pensa que chega na hora, tá tudo bonitinho, né? Por isso que às vezes a gente atrasa, é uma impressão que não sai, é um produto que não foi cadastrado, é uma rendinha que não foi enrolada. E assim vai, né? É uma loucura. Ai, que loucura. Sobe aqui em mim, ó, aqui no meio, aqui, pega a água lá pra mim. Nossa, você acredita que eu já tomei uma garrafinha de água hoje? Hoje? Nossa, que bom pra você. Bom dia, meninas. Como estão? Sexta-feira, dia da atualização aqui da loja, no Ateliê Mônica Costa. Às vezes a gente dá uma falhadinha numa sexta ou outra, gente, mas é que às vezes, né, o negócio complica. Complica, e aí pra gente aparecer fica difícil. Mas hoje a gente tá aqui, né? Então vamos aproveitar hoje, né, gente? Ó, o que que é a atualização da loja? Deixa eu explicar para quem não conhece ainda, né? A gente é uma loja. E a gente é uma escola, né? Porque a gente aí ensina e inspira muitas meninas a fazerem, a estar adquirindo os projetos e montarem as bonecas. Então, a gente é uma loja e uma escola. Acaba que sendo uma escola. Se a gente for interpretar ali ao pé da letra, esse computador está funcionando? Você podia virar as telas para mim. Se a gente for levar ao pé da letra, a gente acaba sendo uma escola. Eu não contei para você, né? Você sabe que teve uma moça que ofereceu pra gente o selo do MEC nos cursos? Estamos analisando, gente. Já pensou? Que legal, que chique! Nossa, Que que legal. chique! É uma proposta que veio. Então a gente acaba que sendo, né? A gente inspira, ensina, mostra como faz de cabo a rabo. Então, isso é muito legal. E a gente sempre traz materiais para vocês. Que material? A gente traz tecido, renda, régua, ferramenta, cabelo, lã. Cacarecos, que eu amo, acho que é a parte que eu mais gosto, é o cacareco. O que que é o cacareco? São acessórios, são decorativos, é aquela frescurinha que deixa tudo mais bonito. Então, a gente traz isso, todo dia chega alguma coisa. Ontem chegou, anteontem chegou, então todo dia chega aqui um material novo. E antes a gente ia divulgando isso na loja, colocando na loja aleatoriamente. E o que acontecia? Graças a Deus a gente tem clientes recorrentes. O que que é um cliente recorrente? Chegou coisa nova, ela quer comprar. Então, o que que acontecia? Às vezes a caixa tava saindo e entrava coisa nova na loja.
Aí ela falou, ai, meu Deus, eu tenho que pagar outro frete. Então, a gente junta tudo, um tanto de coisa, tudo não, um tanto de coisa, e mostra para vocês na sexta. Assim, vocês já podem pegar tudo uma vez, né, Renata? É isso aí. Já pega tudo uma vez só. Então, a gente faz isso na sexta-feira. Ao longo da semana entram produtos? Às vezes entram sim, gente. Às vezes chega um produto que eu quero muito usar e eu acabo colocando aí para vocês. Então, na sexta a gente faz isso e aí a gente aproveita para mostrar tudinho, tudinho, tudinho pra vocês. Então, hoje a nossa atualização vai ser de rendas. Chegaram rendas, chegaram e a gente já vai aplicar desconto de 25%. Chegou as fininhas, chegaram médias, chegaram umas coloridas bem bonitas, reposição de fita frufru, cabelo, chegaram modelos novos, chegou pompom colorido, então chegou agulha, a gente fez uma reposição bem legal de cola quente das tesouras, as amadinhas aqui, ó. Ó, essa tesoura maravilhosa, você sabe que essa semana eu tive numa importadora, e aí tinha uma tesoura tão linda lá, gente. Sabe aquela tesoura que você olha, que você fala, nossa, que maravilhosa? A hora eu falei, vou pelo menos pegar na mão, né? Pedi pra moça, se podia tirar da caixa, peguei na mão. A hora que eu fiz assim, eu falei, eu não quero. Só no jeito da tesoura fechar, a gente já sabe se é boa ou não. E aqui a gente preza muito por qualidade, não por volume. Então, a Mônica, você só tem essa tesoura, venda? Você não tem, né? Aquela assim que é baratinha? Não dá, gente. Não dá, sabe por quê? Eu era a louca das tesouras. Você lembra bem que tinha um pote assim de tesoura? Mas se juntasse todas, não cortava. E depois que eu descobri essa tesoura aqui, a gente não troca, gente. A gente não troca por nada. A gente traz algumas de acabamento, tesoura, como essa aqui, ó. Essa nova que chegou. É de acabamento. Mas é tipo pra cortar uma linha, pra um bordado, pra uma coisinha pequena. Agora, pra cortar... Então, reposição de tesouras, reposição de cola quente, reposição de agulha, trouxemos agulha nova. E, para quem aí já tá curioso, posso adiantar? O que, que vai acontecer? Pode, já vai falar, pode falar. Posso falar? Posso falar? Posso falar? Nossa, uhum. Ninguém tá compartilhando a live? Olha lá, tem gente falando, eu só tenho dessa essa tesoura. Gente, a gente poderia muito bem trazer um monte de modelo aí para vocês, sabe? É, não falando, quem vende isso, mas... Ah, não, eu tô falando de mim, tá? Tô falando da gente, sabe? A gente poderia trazer um monte de modelo aí pra vocês. Mas aí chega lá na sua casa, você usa um pouquinho, fala... Ah, aquela eu comprei lá na Mônica, aquela não é boa. Sabe, e a gente pensa bem em trazer coisas pra você que não... Pode ser que não dure muito. Então vamos lá, ó, todo mundo compartilhando essa live aí, porque tem pouca gente, vocês parem de fazer essa coisa comigo, vocês podem compartilhar. Eu vou começar falando aqui dos nossos bonequinhos. A gente tem na loja, gente, materiais que são nossos, tá? Que é a gente que produz, que é uma, a gente chama de ferramenta. A gente idealiza e a gente produz. E a gente tem uma gama muito grande de molde durável. A gente tem 9 modelos. O que, que é esse molde durável? É um molde que eu uso como base do meu trabalho, como base do que eu faço aqui. Então, vocês vão perceber quando vocês compram um projeto, que às vezes a base do corpo ali é muito parecido com aquele outro, ou às vezes é até igual. Por quê? Porque facilita muito na hora da gente produzir, ter uma base do trabalho. Então, eu tenho base de boneca grande, base de boneca de brincar, e a gente transformou isso em molde durável. O que, que é um molde durável? Um molde durável é aquele que você não vai perder. Porque você compra o projeto, aí você recorta o projeto, aí você põe no saquinho ali na sua pasta. Aí você pega a pasta, cai um molde no chão, você não sabe de onde caiu aquele molde. Aí você pega e põe na primeira folha da pasta ali. Aí cai outro molde. Quando você vai pegar a apostila para montar, tá faltando um monte de pecinha, né? Então a gente tem, ó, os moldes duráveis que eles duram muito. Ou seja, isso aqui só se você quebrar, só se você, sei lá, fizer uma loucura com isso aqui. Mas perder, não perde. Até porque você pode pegar, ó. Você pode pegar essa fitinha aqui. Aqui tava no meu bolso, gente. Eu ia jogar fora. Não foi pensado isso. Você pode pegar, colocar eles assim, ó. E colocar aí penduradinho no seu painel. Tá vendo? Isso é um molde durável. E esse molde durável aqui é o molde durável Cris.
E há um tempo eu estava querendo começar a trabalhar com os moldes duráveis e dar ideia do que vocês podem fazer. E eu vou contar para vocês que todas essas peças aqui, elas foram feitas com esse molde aqui, certo? Eu fiz ele com esse molde aqui. Eu fiz aqui, ó, um anjinho lindo. Pode pôr na mão aqui para me mostrar ele? Deixa eu até puxar essa renda aqui para trás. Perguntou se o molde vai estar à venda, já tá na mão para vocês. O molde já está à venda para vocês há um bom tempo, é que eu não conseguia trabalhar com ele. Aí eu tirei aqui 2 dias para fazer isso, ó. Com esse molde eu fiz esse anjinho. Deixa eu mostrar para vocês esse aqui, ó. Ó. A asa dele descola. Então se você quiser depois ele vira um bonequinho. A roupinha, gente, sai. Ó. A roupinha, ó, olha só, os dois lados são perfeitinhos. A calçolinha sai, eu vou deixar esse aqui pelado, tá? E o legal desse molde durável, que eu falo que é o mais versátil de todos, é que ele vem, ó, com... Cadê? Perdi o molde. Achei. Com a perninha embutida, tá vendo? Então, você faz o corpo todo, cabeça e braço. E aí, ó, a peça fica assim, ó. Toda embutidinha. Então, você não precisa ficar pregando perna. Você só vai passar uma costurinha. E o melhor, gente, eu gravei todas essas aulas. Todas. Então, essa base aqui, a gente fez o anjinho. A gente fez a menina. Gente, ó, aqui é de elástico, então dá pra tirar. Aqui, ó. Eu fiz a blusinha dela, gente. Dupla face, ó. Desse lado. E desse lado. Olha que tchutchuca. Ela é linda, gente. Então, a menina, certo? A gente tem o menino. Olha a cor desse canicalão macaju, gente. Olha a cor, é maravilhoso. O menino, certo? Eu fiz a nossa elefantinha. Olha, gente, esse olhinho tem para vender na loja. Vou mostrar depois para vocês. Tudo com esse molde? Tudo com esse molde. O urso e eu fiz a coelha. E dá para fazer cachorro, gato, dá para fazer bruxinha, dá para fazer fadinha. Gente, dá para viajar. Então, o que que eu fiz aqui, ó? Agora, na Moniquinha, Renatinho. As pessoas estão buscando muito as bonecas com troca de roupinha, a Sandra falou. É, e esse aqui dá para fazer, Sandra. Então, o que que eu fiz? Eu gravei essas... No total são 7 aulas, tá? 7. A primeira, ensinando a fazer a modelagem desse corpo. Depois tem uma aula ensinando a fazer a roupa e a montagem da menina. A roupa é a montagem do menino. A roupa é a montagem do anjo. Já são 4 aulas. E aí eu fiz a aula do ursinho, do elefante e da coelha. E todas essas aulas vão estar disponíveis gratuitas para vocês no domingo. Então, domingo a gente tem uma maratona aí, molde durável Cris. Ela vai começar de manhã e vai até a tardezinha. Então, a gente vai de hora em hora liberando isso aí para vocês. Por quê? Porque eu quero que vocês assistam, eu quero que vocês se empolguem. Então, a aula vai estar gratuita. O que que a gente vai ter à venda? A gente vai ter à venda o kit medida certa dos 3 bonequinhos... com material para montar os 3, esse aqui já está disponível na loja, tá? E o kit medida certa com material para montar os 3 ursinhos. E claro que junto vai o quê? O molde durável e a apostila de presente, tá? Então a gente vai ter tudo isso para vocês. Esse aqui, ó... A apostila é presente, tá? A apostila é presente quando você compra o kit. Mônica, eu quero sua apostila. Então você vai comprar a apostila, tá? A apostila vai estar à venda só no domingo. Eu vou liberar a venda da apostila só no domingo, tá, Renato? Combinado? Então, quem comprar esse aqui vai receber. E melhor, eu vou mandar a apostila impressa para quem comprar o kit, porque vocês estão me pedindo muito. Então, ó, esse aqui é um kit e esse aqui é outro kit. No da menina e do menino, gente, nesse aqui, ó, nesse kit aqui, eu montei um só assim e montei um com essa régua e esse gabarito. Ele vai estar molde, kit medida certa... Meninos e meninas lá,
com ferramentas. Por quê? Porque foi a ferramenta que eu usei. Então, aí você compra se você quiser, do jeito que você quiser, tá? Eu só tô avisando e já tô chamando vocês para domingo ficar o dia todo aí ligadinho que a gente vai liberar essas aulas, certo? Já estão todas gravadas, então a gente já dá uma reduzida no tempo para não ter, para ir direto ao ponto aí para vocês verem. Então, lembrando as meninas que o kit medida certa é tem uma quantia que... Ah, é. É, gente, tem 10 de cada só, não tem mais, tá? Não tem porque eu não tenho mais desse tecido aqui, desse aqui, tá? Eu tenho só pra fazer essa quantia, tá? E essa lã aqui, pode ser que em alguns kits ele mude, tá? Então, os primeiros que comprarem vai com essa lã. Os outros a gente vai colocar uma lã próxima, porque realmente não tem o que fazer, não tem reposição. Então, quem comprar primeiro vai receber com essa lã aqui douradinha, tá vendo? Ela é linda. Então, domingo, meu primeiro convite para vocês é domingo assistir nossa maratona. E quem quiser já garante os kits lá na loja e já compra o molde durável. Porque se eu comprar a apostila, vai vir riscado o molde do corpo? Vai, mas não é o molde durável. Provavelmente você vai ter que imprimir de novo porque você vai perder alguma parte. Então, agora, já matei a curiosidade de vocês dos kits, que tava todo mundo de zóio nos meus bonecos, né, Renato? Oh. Então, já matei essa curiosidade, eu vou mostrar para vocês um pouquinho da atualização da loja. E depois eu falo um pouquinho mais aí dos bonequinhos. Pode ser, bem? Pode ser. Então, eu vou deixar eles aqui. Essa elefantinha tá bem teimosa, caindo toda hora. Eu fiquei com dó de alfinetar ela aqui. Então, o que que nós trouxemos de atualização para as meninas essa semana, Renato? Vamos ver? Vamos ver. Ai, gente, é muito lindinho, ó. É muito bonitinho. Essa base aqui, dá para fazer muita coisa. Essa roupinha mesmo, dá para fazer roupinha de fada, dá para fazer roupinha de bruxa, dá para fazer chapeuzinho vermelho. Gente, dá para viajar só com essa base de roupinha aqui. Vocês não fazem ideia. Então, vamos lá. Vou mostrar o que eu trouxe aí de atualização para vocês. Aproveitem, tá? Compre a loja, porque tem coisa que tem bem pouquinho mesmo, tá? Eu vou começar aqui, ó, Renato, com os olhinhos. Então, a gente trouxe bastante modelinho dos olhinhos resinados. Para quem nunca usou, na aula da elefantinha, eu mostro para você como colocar. Então, domingo tem a possibilidade de você ver, ó. A que eu usei na elefantinha foi esse 357P, quatro cores, ó. Tá vendo? Ele vem o cinza, o mel, o azul e o verde. Aí tem ele nesse tamanho maior, tem esse outro modelinho. Então, pra quem nunca usou, é legal, gente. Eu achei muito fácil. Que horas começa no domingo? Vai começar às 8, pode ser, bem? A primeira aula? 8 horas. Então, 8 da manhã a gente começa a primeira aula, a gente encerra, dá o tempo de uma hora, libera outra. Porque são 7 horas, gente, 7 aulas. O domingo tá curto pra nós, né, Renato? Mas eu vou liberar daqui a pouquinho para vocês todo o horário lá no Insta. Ó, então vários modelinhos. Tem desde os pitiquinhos, gente. Eu sou apaixonada nesse modelo, ó. Não tá aqui, mas chegou dele verde e azul. Ó, então vários modelinhos de olhinhos resinados, certo? Então é só digitar lá na busca. Olho resinado. É uma perdição essa lojinha? É uma perdição mesmo. Reposição do que a gente não traz há muito tempo, gente. E muitas meninas têm, mas tem gente que entrou aí nova e não tem esse pincelzinho de blush aqui, ó. Que é aquele bem bonitinho assim, ó. E ele é muito suavezinho, muito delicado. Então, a gente fez reposição dele. A gente conseguiu encontrar um fornecedor que ainda tinha, porque tinha esgotado, né, bem? Você lembra que a gente tinha P, M, G, GG? A gente tinha vários tamanhos, mas a gente conseguiu só o P agora. Mas é legal o P porque você consegue desde o boneco pequeno até o boneco grande, né, bem? É isso aí, gente. Não pode... Não vamos discriminar porque é pequeno, né? Não, de jeito nenhum. Então, a gente trouxe a reposição dele, tá? Pra quem não conseguiu, pra quem entrou nova aí, às vezes olha a gente usando e fala, ai, que bonitinho, mas eu não acho mais pra comprar. Tem na loja, sabe, lá pra eu você. Eu queria tanto... Gente, a nossa loja é o ateliê monicacosta.com.br, tá bom? Quem não entrou lá ainda, vai lá, entra, vai dar uma passeada, vai lá, dá uma olhadinha lá no que tem lá na loja. Ó, artes da Sassá, eu não tenho, então agora pode ter a chance de ter desse daqui, que a gente gosta, né, gente? Aí, ó, falando de ferramentas, a gente trouxe essa tesourinha de acabamento, ela é bem bonitinha, bem douradinha, eu gostei bastante dela.
Aí, gente, as nossas tesouras. Quem tem sabe o quanto essa tesoura aqui é boa, gente. A gente tem a número 10. Escuta isso, ó. Isso aí corta até a língua, Isso gente. corta até pensamento ruim, gente. Se estiver pensando ruim, fala, eu corto esse pensamento agora, sai de mim que eu não quero você. Ó, essa é a tesoura, gente. A gente trouxe na 10 e na 8. Deixa eu ver esse peso aí. Nossa, que delícia, não? Tesoura pesada, gente. O Quando você faz assim, Renato, ó. gente, Quase ele peguei você. gosta da 10. Põe a 10 aqui. E eu gosto da 8. Tá? Eu gosto mais da 8 porque a minha mão, apesar de ser grande, é menor que a dele. Qual que é a diferença? O tamanho da ponta aqui, então você vai com essa ponta mais longe, mas a 10 ela é mais pesada, tá? Então, se você tem aí um punhinho um pouquinho mais fraco, vai na 8. Mas é assim, gente. É pesada, mas você faz o serviço bem feito. Você faz assim, cortou, acabou. Não tem essa de ficar e mastiga. Ó, o barulho dela. É um barulho gostoso de escutar. Você É sabe isso que vai aí, ele. cortar, né? Ediane falou que tá na faxina da casa hoje. Eita! Ó, então trouxemos reposição das tesouras. Aí, agulha, gente. Olha esse pacotão. Deixa eu contar, esqueci quantas vêm. Duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. 12 agulhas. Ó, vou colocar no fundo nosso de coraçãozinho. 12 agulhas, desde a 25. Deixa eu pegar o número dela. Acho que é 25, 17, 15 e 12. Então, ó, vem um montão de agulha aqui, ó, para você se acabar aí no transpasse. Muita gente reclama: "Ah, minha agulha não transpassa, a minha agulha ela dobra, a minha agulha é mole". Essa é bem legal. Para quem quer menos, a gente tem essa aqui. Até combinou o dourado com o dourado, velho. E tem esse pacotinho que vem as menores. E depois a gente tem os pacotes, só 12, só 15, só 17, só 20. E a gente tem uma de 30, gente, que é desse tamanho assim, ó, bem grande, tá? Tem micro na loja também, pode entrar lá que tem. Tem. E a Micron tá com desconto ainda, né, Não Renato? dá mais. Não tá? Ih, gente, acabou a graça. Acabou a graça. Mas prestado, é É justo. justo. Ó, então trouxemos. Esse aqui vale muito a pena, tá, gente? Vale muito, muito a pena. Renato, faz uma promoção pro Dia dos Namorados. Sandra, se ele fizer promoção pro Dia dos Namorados, ele não compra presente pra mim, Sandra. Sandra, ó, Dia dos Namorados, o foco sou eu, Sandra. mês passado foi um auê aqui na loja de promoção e Ele presente brigou isso comigo, e aquilo, Sandra. porque foi aniversário da Mônica, eu acabei ficando quieto um pouco. Mas não me venha por enquanto com promoção, senão eu não vou conseguir comprar o presentinho dela. Ó, então aqui, ó, as agulhas. Então, pra gente, eu falo assim, de mim aqui agora, Renata. Eu falo assim que tem uma seguinte situação. Para montar seu ateliê, você não precisa de um mondaréu de coisa. De verdade, você não precisa. A gente compra porque a gente gosta, porque a gente é dessas, né? Mas uma boa tesoura, um bom conjunto de agulha, boas linhas, uma cola quente boa. Lógico, você precisa da máquina. E seus tecidos, você já consegue fazer muita coisa. Então, quando a gente traz ferramenta aqui, é porque a gente começa a receber dúvida assim: "Ah, eu vou fazer, meu serviço não rende, eu perco muito tempo cortando. Ah, eu vou fazer, minha agulha entorta. Ai, que agulha é essa que você está usando? Ai, que linha é essa que você está usando?" É porque a gente sente também, através do feedback das meninas que mandam mensagem, que tipo assim, tá precisando trazer isso. Então, a gente traz ferramenta quando a gente começa a sentir isso. E depois tem as ferramentas facilitadoras, que é o molde durável, que é a régua de cabelo. Gente, régua de cabelo não tem hoje assim. Eu fiz a minha vida inteira com tampa de tigela, né, Renato? O cabelinho comprido. Mas depois que você consegue ali, que você acostuma com Uma ferramenta, uma né? ferramenta, É, gente, literalmente uma uma ferramenta, gente. ferramenta. Ó, o marceneiro tem lá um monte de máquina. A costureira tem a Essa máquina aqui, ó, dela. A bonequeira tem as ferramentas a dela. régua de caracol, pra mim, é essencial.
que é a que faz esse tipo de cabelo aqui. E a régua regulável, pelo menos uma de 15 e uma de 30, gente. Porque aí, ó, você consegue regular aqui, você precisa ali de 5, você regula 5, você precisa de 10, você regula 10, você precisa de 15, você regula 15. Então, assim, se você não quer comprar de 15 e a de 30, compra uma de 30, que já resolve todos os seus problemas, tá? A de 15 acaba que sendo aí uma menorzinha para facilitar para trabalhar, que a de 30 é um pouco maior. Mas quando a gente traz ferramenta, é porque a gente sente que o pessoal tá, ai, Mônica, eu vou fazer uma coisa que vocês falam muito. Nossa, você enche tão rapidinho? Como é que você consegue isso? Primeiro, 20 anos aí de serviço, né, gente? A gente já enche boneca de zóio fechado. Mas a pinça, ó. Quando a gente fala em encher, tem enchedor hoje, tem gente que enche com cabo de pincel, tem gente que enche com rachi. Cada pessoa vai encher ele de um jeito. Gente, mas essa pinça aqui, ó, vou pegar um pouquinho de plumagem pra vocês verem. Gente, lembrando, essa pinça aí não é aquela pinça que você usa pra pôr linha na máquina, não, tá? Não, não é. Ela é uma pinça, gente, que tem um dentinho aqui, eu não sei se vai dar pra ver, mas ela tem um dentinho aqui. Olha lá, a Sandra falou, amo as réguas. Eu vi um vídeo essa semana de você usando régua, Sandra. É ótimo, ó. Ela tem um dentinho, e olha o que acontece quando ela pega o plumante, ó. Você puxa o plumante que ela pegou, ó, e o plumante vem, ó. Ó, quem tira o plumante daqui, ó, quando ele gruda? Não tira. Então, você consegue pinçar esse plumante e, ó, colocar ele, ó, dentro de onde você quer colocar. É barato? Não é caro, gente, não é uma joia. É o preço de um carro. É baratinho o preço de Babalu? Não é. Mas é uma coisa que vai economizar seu tempo. Então... É isso aí. A Mônica tá chamando todo mundo aí. Né? A Mônica entra só no Face. Mônica, tá na hora de fazer um Instagram, porque eu preciso compartilhar com você aquele homem do queijo lá. Já achei outro homem do queijo. Já tem dois homens do queijo. Já tem dois. Se você assistir, coitado, Luiz. Vai ter que viajar. A Cláudia falou que é ótimo para desvirar as peças. Para desvirar, então, peça miudinha é uma maravilha. Ó, então, a pinça, mostrei já para vocês. A gente tem na loja, acho que é de 16 e de 18. Eu tenho mão grande, então eu uso a de 18. E aí tem a menor, de 16. Ó, essa aqui é a minha. Peguei lá na minha sala, tá vendo? O que muda é o tamanho. Tem de 16, tem de 18. Se a sua mão é mais miudinha, vai nessa. Se a sua mão é mais grandinha, vai nessa. Então, pinça. Réguas de cabelo, ó. Pistola de cola, gente. Outra coisa que todo mundo fica reclamando. Minha cola baba. Minha cola baba. Minha cola baba muito. Então, ó. Vou até abrir aqui. Ó. Pistola de cola, a gente tem a pequena e tem a grande. Quem vem fazer workshop comigo, quem já fez workshop comigo, fica besta. Porque fala assim, nossa, Mônica, você ligou sua cola no começo do workshop, 9 horas da manhã, agora já é 6 horas da tarde, sua cola não pingou ainda. Não, ela não pinga. Ela vai ficar com o biquinho escuro, porque ela queima, né? Ela esquenta, mas ela não pinga. Então, a gente trouxe a pequena e a grande de novo pra vocês, tá? Então, pra quem reclama aí que a cola pinga, que vai... Que vai... É, tem bastante gente. Gente, é... Que vai colar e aí fica manchado. Você que usa bastante... O problema não é você, minha amiga. O problema é a cola que você às tá vezes, usando. Eu sei que você, às vezes, tem gente que usa bastante, tem gente que usa menos. Mas, gente, você que usa menos, você tem cola aí por um bom tempo, aí um bom tempo, uns 10 anos aí, que usa pouco. Ai? Porque você tem uma cola aí que já tem mais de uns 6, 7 anos, né? Essa última já? E você usa muito ela. Eu não posso. Agora, quem usa bastante, gente... Ó, a Mônica usa bastante, tem uns 6, 7 anos aqui. É dessa marca que a gente vende. É dessa. Ó, então, pistola de cola. Às vezes fala assim, nossa, Mônica, por que que eu não consigo colar as peças? É tão rápido, eu não consigo. A gente, porque você tá usando, às vezes, uma pistola que baba, uma pistola que vai manchar seu serviço. Às vezes, o problema não é você não conseguir. Às vezes, o problema é a pistola de cola. Ó... Reposição de linha de poliamida, a bege tá lá no fundo ainda, né? A gente trouxe a branca, a bege é a cor de pele, que a gente chama, e a marrom, que dá na pele 6. É o que eu uso, gente. Vocês vão ver em todos os meus vídeos aí, que vocês não me vê usando
linha cor-de-rosa, linha azul, linha. Por quê? Lembra que eu falei para vocês? Bons produtos suprem todas as necessidades. Então, ó, essa aqui é para fechar a abertura, para pregar a cabeça, e essa aqui é para transpasse de perna e transpasse de braço. Então, trouxemos reposição delas e aqui tem a begezinha no meio. Se você for comprar uma só, compra a pele, tá? Compra a cor de pele aqui do meio. Deixa eu pegar a minha da sala aqui, que está mais próxima. Essa aqui é a minha que tá começada ali. Mas eu vou falar para vocês, eu acho que já tem. Eu faço muita boneca, acho que já tem uns 2 anos que eu tô com ela. Ó, e ainda tem tudo isso no cone. Tá vendo? Então, reposição e atualização de estoque de linhas, certo, Renatinho? Certo. E chegou também, gente, kit. Kit assim, ó, cortador. Placa de corte e régua. Bem, você não pega lá no fundo pra mim? O cortador e a. O cortador e a. Aquela régua, a grandona. Chegou o kit, gente. Tá num preço muito legal mesmo. Pra você que gosta de cortador, esse aqui vem a lâmina e vem a lâmina extra, tá? E aí a gente tem a placa também, tá? Ó, o Renatinho foi pegar ela pra mim. Depois disso, agora eu vou mostrar as lindezas pra vocês, que eu sei que vocês gostam das lindezas. E deixa eu falar pra vocês, a gente fez uma reposição bem grande de renda, tá? Muita renda daquelas miudinhas de fazer acabamento e elas já estão com 25%. Gente, tem renda lá de R$ 1, de R$ 1,99 e são bem bonitinhas. Eu vou mostrar algumas pra vocês, eu não consigo mostrar todas porque é muito modelo, tá bom? E veio renda colorida também, pra quem tava pedindo. Veio uma remessa agora e vai vir outra leva também semana que vem. Dá. Ó, vou mostrar aqui em pé, pode ser? Pode. Que é grande, ó. Veio o kit assim, ó. Tá? Da régua, da base de corte rosa. Pra quem tem a verde aí, quiser a rosa. Da régua grandona de 60 ou 50. E o cortador, tá? Então chegou a reposição. A gente trouxe acho que 2 vezes só, né, velho? Só. Então vamos lá. Vamos pro lado de cá agora? Você consegue chegar aqui? Acho que sim, Mônica. Que agora é as coisas que a gente mais gosta. Que a gente é terrível, né? A gente sabe que precisa da ferramenta, mas a gente gosta mesmo das rendas, né? Consegue? Ó, modelinhos novos de cabelo. Esse aqui, a gente fala nova porque assim, ele veio, ficou um bom tempo sem vir e veio de novo, tá? Que é esse aqui. Deixa eu abrir para vocês. Ó, esse. E esse aqui. Esse aqui, ó, ele é escuro e tem umas mesclas mais clarinhas aqui, mais castanho, mais acobreado pro meio, tá vendo? E aí tem esse aqui, que é um loiro mel, com loiro bem clarinho na ponta. Ó, chegou dele. Tá, a gente trouxe. Às vezes vem, como a importação, vem aí para um tempo de vir, aí vem de novo. E aí, ó, eu sou apaixonada nesse cabelo, gente. A gente mediu e ele vem 6 metros de fio, gente. É 6 mesmo, né, que a gente mediu? Olha o tanto de cabelo que vem aqui, vocês não fazem ideia. E aí a gente tinha trazido uma época, parou e agora a gente trouxe de novo. Aqui ele tá na tela, tá vendo? De proteção. Mas é muito cabelo, ó. Muito cabelo, gente. Muito mesmo. Olha o tanto que vem aqui. E esse cabelo, ó, eu fiz essa boneca. Ó. Olha só que lindo. Foi esse aqui que eu usei, ó. Então, pra fazer dessa aqui, gente, dá pra fazer um monte. Atrás. Tá vendo? Esse aqui é o Sara, acho, né? Cabelo Sara. Vocês podem buscar na loja,
que tem todas essas cores aqui. Gente, é muito cabelo mesmo, tá? Quando a gente trouxe ele, foi maior sucesso, aí a gente parou e trouxe de novo para vocês. Então, o Sara. Esse aqui é o castanho, é o ruiva cobreado, castanha cobreado, loiro claro, preto e loiro mel. Tá? Vocês vão buscar assim lá na loja. Falar nisso, tem que subir ele lá. Pedir pra Amanda subir. Ó, pompomzinho tolorido. Gente, eu adoro esses pomponzinhos aqui. É legal porque você não precisa escolher a cor que você vai usar. Você vai usando e ele vai mudando de cor sozinho, né, Bê? Você começa com o rosa, termina no azul, passando pelo amarelo. Ó, aí a gente trouxe o pequenininho e trouxemos o grandinho também. Olha, Lindo esse, né? ele é lindo. E esse aqui, ó, foi o que eu usei aqui, ó. Vocês vão ver domingo na aula que vai passar aí para vocês. Na verdade, quando eu fiz essa blusinha aqui, ó, eu fiz ela e aí eu tinha colocado o pompom, ó, só na parte da frente. Aí falei, ah, como a blusa é dupla, vou dar a volta atrás. Então eu vim aqui, virei e continuei o uso do pompom. E aí ficou legal porque ele deu até mais volume, ó, de pomponzinho e intercalou a cor. Ficou metade rosa, metade amarelinha. Achei que ficou bem bonitinho. Então, pompom, reposição, porque acabou bem rápido. As nossas. Ó, renda frufru. Então, a gente tem essa que é um salmãozinho com um coraçãozinho desenhado. Essa acabou bem rapidinho. Acho que 3 ou 4 clientes compraram tudo, que elas foram comprando de 5, 10, 12 metros. Aí teve bastante gente que ficou sem. Ó, esse aqui que combina aqui com esse sarem. Orna, Reposição, né? orna, tá ornando. Reposição desse frufru aqui, tá? Que é bem bonitinho. E aí, a gente trouxe rendas coloridas, bem bonitas. E ó, eu já pedi pra Amanda colocar elas lá no, na loja com desconto. Então, assim, vai acabar muito rápido, tá? Ela veio nesse rosê, no azul e no rosa. Gente, pensa numa renda linda. Olha isso. Olha isso aqui. Olha azul. Sou apaixonada no azul. Olha essa aqui. Deixa eu virar assim, fica mais bonito. Olha. Olha um ruivo com esse azul aqui, que lindo. Lindo, né? Maravilhoso, hein? Então, a gente trouxe elas. Elas já estão disponíveis, só que veio pouco e eu já, pra ir logo, eu já coloquei logo com desconto. Vocês vão ver lá, acho que ela tá com R$ 3 ou R$ 4 de desconto. Então, entrem lá para dar uma olhadinha, né, seu Renato? Aí, o que mais tem? Nós fizemos reposição. Esse aqui vocês já estão cansada de conhecer. Deixa eu ver, pegar um preto aqui. Já está disponível na loja, Dona Isabel. Gente, ó, já vai lá na loja, garante os seus produtos. Se caso você tiver dificuldade, manda no zap, mas dê preferência para fechar direto lá na loja, tá? Ó, deixa eu mostrar todas as cores, assim seja, assim fica mais fácil na hora de comprar. Eu amo esse cabelo, gente. É um dos que eu mais gosto, ó. Loiro claro, castanho, castanho escuro, ruivo e o preto, tá? Todas as cores a gente tem logo sorte. Então, e esse aqui é o Nina, né, Renatinho? Isso aí. Esse aqui é o Nina. Já vou mostrar as rendinhas miudinhas para vocês, tá? Para quem não conhece nossa loja, é o ateliê monicacosta.com.br. Só entrar lá e aproveitar. Deixa eu puxar as cabeleiras para cá. Nossa, essa fazenda tá linda, Essas hein? estão lindas. Será que vai sobrar um pouquinho para mim? Sabia que eu fico sem, gente? Às vezes eu compro, compro, compro e acabo ficando sem, ó. Então, eu já falei para vocês que, vamos lá, domingo tem a maratona molde durável Cris, que é o molde que faz esse corpinho aqui. E a gente consegue, com esse corpinho aqui, fazer a menina, fazer o menino,
fazer o anjinho, né? Deixa eu fechar aqui a blusa dela. A blusinha dela eu fiz, opa, fiz dupla face, então ficou bem bonitinha, ó. Aqui o anjinho eu deixei sem a calçolinha, mas ele tem a calçola. Aqui, ó, a asa sai, a roupinha sai. Deixa eu pegar o menino. Olha esse ruivo, gente. Tem esse canicalon acaju na loja, se fosse vocês, eu comprava. Aí, eu fiz com o mesmo molde a elefantinha, a toelhinha e o ursinho, tá? Tudo isso usando o molde Cris, que é esse aqui, ó, tá? Então, vai a base do corpo, vai a cabeça e vai bracinho, certo? E esse aqui a gente montou kit medida certa pra vocês. O que eu quero mostrar é que aqui na loja não tem só essa base de trabalho. A gente trabalha aqui com 9 modelos até agora. Pode ser que venham mais, né, Renata? A gente tem a Clara, a gente tem a Lara, a gente tem a Rita. A Rita é linda, gente. Ela vem, ó, até com o molde da bota, tá vendo? O pezinho e a bota. E a bota é legal usar esse tecidinho aqui, ó, para fazer a botinha, ó, que ele estica. Tem nessa cor, tem no bordô, tem no caramelo. A Rita. A gente tem a Jade. A Dani. Eu tô louca para fazer uma Margot. A gente tem a Ana. E a Maria, que é pitiquinha, fora Cris. Eu vou falar para vocês. Vale muito a pena. Eu não consegui montar... Eu não, na verdade, eu tenho. Aqui na loja. Na paella, gente. Eu me lembro, né, Renata? Eu não, nem sei o que ela tá falando, viu, gente? Ah, tá. Olha o molde das bonequinhas. Essa daqui, ó, por exemplo, é a Ana, tá vendo? Pra fazer essa boneca e outras que eu usei essa base, o molde durável é a Ana. E aí, você tendo o molde, gente, você pode... Aí, variar muito de roupa, estilo, olha, né? Olha aquela pequenininha pra mim ali. Qual? Essa na nuvenzinha. Aqui? É. Essa aqui, ó, a Jade, a gente faz dessa aqui, ó. Tá vendo? A Jade, a gente faz dessa. Aí, deixa eu pegar na minha sala agora. Tem boneca aqui que não acaba mais, gente. Tem, gente. Tem boneca aqui. Aí, ó, a gente tem aqui essa que é a Lara. Essa modelagem é a Lara, ó. Ó, também sai a roupinha. Vou tirar um braço só, tá? Ó, essa modelagemzinha aqui, ó, é a Lara, que é essa aqui. Essa boneca é linda, gente. Aí, a gente tem com dedinhos a Carol. Ai, não tem Carol aqui. Ó, gente, tá faltando a Carol. Ó, a Carol é essa aqui, ó. Essa modelagem que é com dedinhos, tá vendo? Gente, essa Carol tá a coisa mais linda, ó. A blusinha dela sai. A sainha dela sai, ó. E é fechadinha. Ela tem calçola. Tá linda essa boneca. E aí, não, então... gente, é só o molde durável, não vai modelagem de roupa. Não, não vai modelagem de roupa. Aí, por exemplo, essa aqui, Lara. Se você quer o molde e a roupa, você vai lá, compra o molde durável da Lara e tem uma apostila lá, Lara, que dá pra vocês essa modelagem de roupinha, essa modelagem de cabelo. Os moldes duráveis, eles são uma base de trabalho pra vocês. É uma base. É uma base pra você pegar e aprimorar a sua boneca nessa base. Bem, vamos mostrar as rendinhas titiquinhas? Bora! Nossa, que bagunça que eu fiz hoje! Então, Mônica, você é bem da bagunceira, hein, bem? Olha! Vai lá ou você vai aí? Vamos lá? Vamos tentar livrar aqui pra gente mostrar aqui. Gente, como sim, eu tô bagunceira. Nossa, hoje! Senhora. Hoje eu se superei. Olha que a Mônica não gosta, não, ela não gosta que a gente faz bagunça. Só eu posso fazer. Só ela pode. Quando a gente faz, é coisa, né? Mas... Vamos lá.
aqui, chegar mais perto para vocês. Essas rendinhas estão maravilhosas, hein, gente? Muito, muito, muito lindo. E tudo, tudo, já vou repetir para vocês, tudo esse material todinho já está disponível para vocês lá na nossa loja online, gente. Ah, qual é a loja? www.ateliemonicacosta.com.br. Você está começando a fazer boneca, já faz boneca aí, gosta aí dos materiais de qualidade, só entrar lá e garantir os seus aí. Vamos passear agora nas rendinhas. Gente, eu não vou conseguir mostrar todas que chegaram, tá? Mas essa aqui são alguns modelinhos que estão com 25% de desconto. Essa é nova, nunca tinha vindo. Ó, é aquela com elástico. Então, para fazer acabamentinho de calçola, ó, essa calçolinha aqui... Manda no zap, Silvia. Essa calçolinha aqui, gente, a gente fez com elástico interno, tá vendo? Mas se você quiser fazer com um acabamento bonitinho fora, você pode tirar aqui, ó. Ó, e você prega aqui por fora, aí fica com esse acabamentinho aqui, ó. Então, essa com elástico, o código dela é 5414, bem bonitinha, com elastiquinho. Essa daqui é linda, gente, ela é para acabamento bem miúdo, às vezes a gente vai fazer boneca miudinha, e não acha uma renda, fica muito grande. Ou então, para acabamentinho de calçola, ó, é a 10910, tá com 25%. Essa aqui é linda. Essa aqui é a que eu usei no anjinho. Ó, essa mesma aqui, ó. Que eu usei no anjinho, ó. Tá vendo? Deixa eu tentar soltar ela aqui. Ó. Ela tem a renda em cima e aí o bordadinho embaixo. Tá vendo? Essa é a 7717. Bem bonita. Essa aqui eu amo, gente. Já usei tanto essa renda. Ó, aqui foi colocar de ponta cabeça. Eu uso ela assim, ó. Eu coloco esse aqui em cima e deixo o lacinho solto, tá vendo? Fica bem bonitinha. Essa daqui também é linda. Ela parece um crochê, não é um crochê, ela parece aquela renda de bilgo, ela é bem bonita. Acho que chama assim, renda de bilgo. Ó, ela é linda, ela é delicada, fininha, fininha, fininha. Também tá com desconto. Essa aqui vocês amaram quando a gente trouxe da outra vez. Aí a gente repetiu, que ela é de florzinha bem delicada. Tá vendo? Essa é nova. Parece que ela tem um rococózinho na ponta. Deixa eu achar aqui um ponto onde eu consigo colocar minha mão. Ó, essa aqui é YK9288, ó. Ela tem, parece uma folhinha e um rococó, uma rosinha, ó. Uma folhinha e um rococó com rosinha. É bem bonita essa. Essa aqui é linda pra fazer gola de boneca. Na gola fica maravilhoso. Essa aqui, ó, é a 9147. Olha que linda. Essa, para acabamento de gola, parece que foi feito crochê. Essa aqui, num tomzinho mais cru, pra quem gosta. R$86,90. E aqui, essa maravilhosa aqui. A 11902. Olha que linda, gente. Que são as florzinhas. Esse aqui é só um pouquinho do que a gente trouxe. A gente trouxe bastante renda. Muita ainda não foi enrolada. Muita ainda não conseguimos cadastrar. Porque é muita renda. Mas essas já estão disponíveis. Então, gente, a ideia é o seguinte. Coloque no carrinho, porque senão você vai ficar sem. E já finaliza a sua compra. Isso mesmo. Fala, colocar no carrinho só não adianta. E finalizar, porque depois você vai fechar, vai dar produto esgotado. Aqui, gente, deixa eu mostrar pra vocês que a gente vai liberar 10 de cada, tá? Pra quem gostou, a gente tem o kit medida certa. Aqui nesse kit, ó, vem todo o material pra você produzir. O elefante, o coelho e o ursinho, ó. Então, aqui a gente tem o tecidinho roxo, o tecidinho branco, o tecidinho pele.
Você vai receber, ó, todos os acabamentinhos, ó, para fazer laço, parte da orelha, fuça, olho, o olho resinado. Você vai receber tudo, mais a apostila e impressa, tá? Apostila impressa, não vai ser digital dessa vez. E o moldezinho da, o molde durável Cris, certo? Mônica, mas eu gostei mais desse aqui, que vem a menina. Opa, Lelê. O anjinho e o menino. Então, você quer dizer que nesse pacotinho aí tá indo os três kits material? O kit para produzir os três. Então, aqui, ó, vou até abrir para vocês verem. Valor, valor, você pode entrar lá na loja, dona Cris Saraiva, por favor. Aqui, ó, no pacote, ele vem assim, ó, apostila. Aí, num pacotinho, ó, vai vir todo o material da roupinha e dos acabamentos do menino. Então, tem o canicalon, tem o elástico que você vai usar, o material da calça, o material da blusa. Aqui no da menina, ó, vem o cabelo, vem o pompom. Aqui, ó, não sei se dá pra ver, mas tem o velcro, tem o elástico, tem o tecido do forro da blusa, o tecido da calçola e o tecido do direito. Do anjinho, tem o tecido da roupa, a manta da asa, o tecidinho da asa, que são dois, o do cabelinho, o elástico e o velcro. Tudo que você precisa. E um pele, tá? Na medida suficiente para fazer os três, ainda sobra um pouquinho. Então, a gente tem esse outro kit. Também vai um molde durável. Mônica, eu gostei dos dois, eu quero os dois. Então, a gente tem um pacotão lá, com esse kit e um molde durável da Cris, tá? Para quem quer as ferramentas que foram usadas aqui, que é o nosso molde durável 2. Gabarito rostinho. Ai, desculpa bem. Número 2. Gabarito rostinho número 2. A régua P e a régua de 15, a gente tem também um pacote assim. Por que que eu tô te oferecendo esse pacote? Porque é domingo! Domingo! Gente, eu trabalhei para isso, viu? E o Renato tá trabalhando, que ele tá editando as aulas. Eu gravei a aula de todas essas peças, então domingo a gente tem um compromisso, a gente tem um encontro, vai começar às 8 horas da manhã, a primeira aula vai ser ensinando a fazer o corpinho, tá? Esse corpinho aqui. Não dá nada. Fazer o corpinho, vocês vão ver que é um molde único de perna, tá vendo? Dobra, é bonitinho, bonitinho, gente, demais. A primeira aula vai ser ensinando o corpinho. Depois a gente vem com a aula de uma roupinha, depois a aula de um bichinho, depois a aula da roupinha e da montagem do cabelinho, depois a aula de outro bichinho, depois a aula da roupinha e da montagem, colocando cabelinho, e depois outro bichinho. Cansei. E aí a gente vai passar isso o domingo todo, a programação de horário sai para vocês daqui a pouquinho, tá? Eu já divulgo aí. Então, é para mostrar que esse molde aqui dá para fazer muita coisa, tá? Vai ter apostila? Eu vou liberar a apostila no domingo para vocês. Vou liberar só no domingo. E eu vou fazer assim, no domingo, se você comprar a apostila no domingo, eu vou fazer um preço muito bacana. Muito bacana. Vocês sabem que eu sou uma pessoa bacana quando eu quero fazer uma coisa bacana. Então, eu vou liberar com um preço muito bacana a apostila só no domingo, depois ela volta pro preço normal, que vai ser R$24,90, tá? Vai ser só no domingo. Então, nós temos um dia inteiro, Renato. Mas deixa eu perguntar para você. A apostila... Lá vem ele. É, cada um é um? Não, na apostila vai todos. Todos? Todos. E você ainda vai fazer um preço bacana? Eu vou, bem. Vou. Pode? Eu posso, amor? Gente, nós assistimos um filme outro dia, uma série... O cara, a mulher falou, ah, eu vou, né? Aí o marido falou assim, não, você não vai, o marido, namorado. Aí ela falou, o que que você falou? Aí ele falou, eu acho que eu escolhi as palavras erradas para falar isso. Não foi bem o que eu quis dizer. Então a gente fala que vai, depois a gente pergunta se pode, né? Então, ó, no domingo, tá? Então acorda cedo, já corre e garante sua apostila que vai tudo. Vai roupa de todos, cabelo de todos, orelha de todos, tudo de todos.
Mas aí vai estar com preço promocional só no domingo. Então já anota aí, domingo preciso comprar a apostila e assistir toda a live. Alese, essa malha de lese é de algodão? Que malha de lese será? Essa lese é malha ou algodão? Lese, lese. Será que é essa aqui? Se for essa aqui, é algodão. Agora, se for alguma outra, aí eu já não sei, Sueli. É, kit, boneca Dani com apostila, moldes e material. Rosana, eu tô preparando também um intensivo Dani, tá? Eu tô preparando um intensivo Dani. E aí depois a gente libera ele para vocês. Mas hoje. Se for essa aqui, Suelen, é algodão, tá? Se for a branquinha, é algodão. Ah, tá. A gente tem essas aqui, ó, lese. Tem esse kit outono. Também é algodão, tá? E a gente tem esse kit aqui que é maravilhoso, ó. Também é algodão. Agora, se tiver malha lese ou lese de malha, aí é malha. Mas essas aqui são algodão, ó. Todas essas são algodão. Tá? Eu acho que o que a gente vai ter de lese são essas aí, hoje. Mas qualquer coisa, manda lá no inbox e a gente responde. Então é isso, meninas. Plaquinha Tem de sim. enrolar a renda, vocês também vendem? Essa aqui a gente vende, a gente tem pacote com 10. Vou pedir para colocar lá no começo, tá? Esse kit tá na loja? Já tá na loja, Silvia. Tá sim, qualquer coisa me chama, eu mando o link para você no Zap. Certo, Renato? Certo. Gostaram, meninas, da atualização? Essa semana foi tranquila, não teve sim nada tão impactante, mas os kits e as rendas e os cabelos e tudo o resto a gente gosta, né? E a tesoura, e a pistola de cola. Então, assim, meninas, sexta a gente faz uma atualizaçãozinha do que a gente sente que vocês estão precisando ou pedindo mais. É, a gente sempre tem, fora todos os outros 3 mil itens que a gente tem na loja. De apostila são mais de 1.000 e fora os outros itens, tá? Então, a gente vai escalando. Eu vou fazer uma chamada pra gente mostrando todos os bonequinhos. Vocês vão lá, dá um biscoito pra tia, né? Compartilha. Né? Dá uma curtida e chama as amigas para domingo assistir nosso intensivo aí do molde Cris, tá? Molde durável Cris. Tá bem legal, gente. E é mais rápido de fazer, mais rápido de fazer. Vocês vão gostar bastante. É, então é isso, meninas. Muito obrigada pela companhia e a gente vai se falando. Certo, Renatinho? Certo. Beijo, Tchau, meninas. Muito gente. obrigado pela Obrigada. presença de Quem tiver vocês. dúvida, manda no WhatsApp 19971203816. Tá, ou então entra no site, logo abaixo tem um íconezinho assim do WhatsApp, é só clicar que você já é direcionado para a loja. E quem já sabe aí o que é www.ateliemonicacosta.com.br. Isso aí. Muito Tchau, obrigado, gente. meninas. Até mais. Tchau.